nehmen. Nossa, ali um cara. Nossa, que bala. Puta que pariu. Aqui embaixo. Com certeza vai subir aqui, velho. Ou não, né? Com certeza que tem um cara correndo ali. Subiu lá de novo. Cara ali. Vou arriscar. Nossa, velho. Caralho, velho. Puta que pariu. O maluco correndo, pegou na caixa. O cara aqui. Ah, velho. Porra. Não deu pra demorar. Vou subir lá de novo. Não dá nada. O cara vazou já. Vazou fora. Vou sair daqui também. Vai machucar as patas. Bora. Campo aberto. Ai, ai. Nossa, velho, na hora que eu vi o cara.
Renascer não, porra. A resposta fica mais fácil, né, Cabal? PSD. A minha tá boa. Já aqui senão vai dar merda. Essa porra desse capacete, essa merda ali. O cara lá embaixo. Não tá guiando no corridão. Boa. Perdido de vista. Eita. Já tá ali pra baixo, cara. Tem um cara de Barrett aqui. Muito perto. Vou descer. Um cara aqui. Dessa casa aí. Vi ele. Acho que vai passar aqui na frente. Já foi. Torrezinho aqui, ver o que nós acha. O cara aqui embaixo. São dois. Acelei, demorei a mirar. Três caras, velho. Nossa, velho. Só que o cara subiu ali. Não foi nada. Quer a W? Não. Ah, fui ver que arma que era, tomei. Blaze. Tá bom. O cara já quer. Acertei. Ah, era pra ter matado, velho. Vou botar 15-8. Pegar o assalto aqui também. Se não me engano, eu tô vendo um cara lá na torre já, cara. Ou no prédio. Não tô enganado. Cara, não sei porque, mas... quem joga de guile, velho?
tentar avançar o prédio. Tô com a sniper na mão, cara. Muito bem, se jogou aqui. Sobe rápido, sobe rápido, sobe rápido. Boa. Para aqui. Errei. Já me viu. Bugou. Raiva quando buga a mira ali, cara. A beirada. Brincadeira que esse cara não morreu. Ele pode estar de brincos com mais três, cara. Cara, se não sobe também é nem fudendo, né, cara? Tá morrendo. Se não morreu, pelo menos desmaiou. Nossa, cara, que bala, velho. Quantos metros? Ah, foi uma distância muito grande, cara, mas não consegui ver, não. O cara correndo ainda. Outro cara não matou. Eu acho que vai subir naquela. O cara aqui. Merda! Tirar um lá de baixo. Vou me preocupar com o cara das costas ainda, cara. Eu acho que vai subir aqui, ó.
Beleza, achamos, subiu. Olha o cara aqui. Então vamos, rapaz. Ah, vai estar de brincadeira que travou. Bom, galera, espero que tenha gostado. Abraço, valeu, fui.